E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Prazer e este é o RetroGames BR 3.0. O videozinho de hoje, na verdade, é uma enquete, não é nem uma gameplay. Eu quero saber qual o layout que fica melhor pra vocês, que mais agrada a vocês aqui no canal. Se é o atual, com a imagem do vídeo bem grande não, né? Mas ocupando boa parte da tela aqui do lado, facecam fora do vídeo, tem sempre um espaçozinho das redes sociais, tem o logo do canal, tem o logo da live, enfim, esse layout mais tradicional, ou se vocês preferem um outro, que é o jogo em tela cheia e a câmera facecam dentro, um espacinho dentro do jogo. Por favor, votem hashtag 1 por formato atual, que é esse o clássico do canal, ou esse hashtag 2, vocês preferem a tela cheia do jogo e só a facecam ali dentro, certo? Quem puder dar aquela ajuda, eu agradeço, muito importante dar aquela força. Quem puder deixar sua opinião, eu agradeço, seja nos comentários ou seja votando aqui no izinho. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima.